isso, tá ligado? Tá bom. Ah, pois é, eu atravesso parede, mas eu não sei usar esse treco. E aí, senhor incrível, o senhor tem uma identidade secreta? Todo super-herói tem uma identidade secreta. Não conheço um que não tenha. Quem quer a pressão de ser super em tempo integral? Claro que eu tenho uma identidade secreta. Você acha que eu vou assim na padaria do seu Joaquim? Pode parar, comprar pão e leite assim é meio comédia. A mulherada tá sempre querendo contar a identidade secreta. Entra numa de que fortalece a relação, é mole ou o que é mais. Aí eu digo, gata, tô nem aí pro teu alter ego quando tu tá de folga. Tipo assim, tu diz que é a super, mega, ultra gata da parada, tá legal pra mim. Estamos aí. É minha. Pode salvar o mundo quantas vezes quiser. Ele sempre fica em perigo uma outra vez. É uma piada. Podia ser diferente só um instante, entendeu? Só pra variar. Me sinto uma diarista. Acabei de limpar. Será que dá pra deixar assim, sem fazer bagunça? Dá pra imaginar como é. Não, espera. Não levanta, não. Ainda não acabou. Às vezes, eu penso em ter uma vida normal, relaxar e aí constituir família. Sossego? Qual é? Tô no auge da forma, em briga de cachorro grande. Garotas, na boa, deixar o mundo ser salvo pelos homens? Claro que não. Claro que não.